pessoal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar mais um projeto para vocês aqui. Eu vou trazer todos os detalhes dele aqui para vocês. É um projeto simples, a gente tem uma casa da terra com dois quartos, uma sala e uma cozinha integrados. Também a gente vai ter aqui uma garagem bem ampla na parte frontal. A gente vai ter espaçamentos tanto nos fundos quanto aqui na parte frontal também. Vou mostrar todos os detalhes para vocês, desde um pouco da parte construtiva até os revestimentos que a gente está utilizando aqui. Também as dimensões vou deixar aqui no vídeo para vocês. Todos os detalhes, até a cobertura, a gente vai mostrar aqui todos os detalhes também para vocês como ficou esse modelo aqui. Vai estar tudo aqui bem completo no vídeo. Vou deixar aqui para vocês agora, vocês estão vendo a área que a gente tem aqui para utilizar. Antes da gente fazer a abertura da área mesmo, que a gente vai utilizar aqui as dimensões de 12x7 que a gente vai ter de lote aqui. É a área que tem um pouco de desnível, então a gente vai fazer aqui um desaterro, porém a gente tem a parte nivelada até do lote que a gente vai utilizar mesmo para incrementar a casa. A parte frontal, vocês podem notar na parte direita, a gente ainda deixou o desnível porque não seria necessário fazer o nivelamento até a parte frontal, porque a gente vai ter um pouco de inclinação aqui para fazer a utilização da garagem, e também na parte direita a gente vai ter utilização para um jardim, o que não teria necessidade de fazer o nivelamento até a parte frontal. A gente vai ter aqui um afastamento bem amplo na parte frontal, de cerca de 4,5 metros a 5 metros. Eu vou deixar as dimensões exatas para vocês aqui no final do vídeo. E também vai ter aqui o afastamento da parte dos fundos, onde a gente vai implementar a nossa área de serviço. Eu vou falar para vocês também como ficou toda a parte aqui do distribuição dos ambientes dessa residência também. Como eu falei aqui no início do vídeo, aqui a gente vai ter a divisão da seguinte forma dos ambientes. Na parte direita a gente vai ter aqui dois quartos, as dimensões quase exatas dos dois quartos. Aqui na parte esquerda a gente vai ter esse ambiente bem amplo, que vai integrar a sala na parte frontal e a cozinha aqui na parte dos fundos. Além disso, a gente vai ter aqui o banheiro também, aqui nessa parte esquerda, nos fundos. Um pouco à frente vou deixar vocês com a vista superior também desses ambientes, com todas as dimensões de cada um deles. Além disso, a gente vai ter aqui, nessa parte, a porta que vai dar acesso à parte externa dos fundos dessa residência, que vai ser onde vai ser implementada aqui a parte da área de serviço. Vocês podem notar também que a gente vai ter aqui um pequeno corredor na parte lateral. A gente utilizou esse corredor para fazer a utilização da janela aqui, nessa parte da sala aqui, e também para implementar a janela do banheiro na parte frontal, que a gente optou aqui também por colocar nesse local. Bom, aqui vocês podem notar que a gente tem uma área bem ampla e aberta na parte frontal. Aqui a gente vai ter os dormitórios que eu falei, nessa parte lateral direita aqui. São dois dormitórios com áreas exatamente iguais, são dois dormitórios de 3x3, 9 metros quadrados cada um deles. Uma área bem comum, que é muito utilizada em várias residências, essa área de 3x3. São quartos bem confortáveis. As outras dimensões eu vou falar aqui para vocês também um pouco à frente. E a gente vai ter aqui, nessa lateral, o banheiro implementado aqui na última parte aqui dessa área, que vai ser integrado entre sala e cozinha. E a nossa porta, que vai dar acesso à parte externa também. Vocês podem notar que a residência, ela é possível ser implementada em uma área menor do que a gente está implementando aqui. Porém, aqui a gente fez a utilização da garagem, fez os afastamentos frontais e também afastamento dos fundos. Além disso, a gente tem um espaço mais amplo, que vai permitir uma melhor iluminação também interna dessa residência. Por isso, ficou uma área muito boa em relação ao lote para implementar essa residência. Em relação às janelas, as aberturas que a gente vai ter aqui, a gente tem janela tanto nas partes frontais como na parte dos fundos e também na lateral aqui, onde a gente tem esse pequeno corredor lateral. São aberturas comuns de 1,50 por 1,10 de altura. Essas aberturas a gente vai ter que, como eu falei, a gente vai ter esse corredor para permitir que a gente tivesse abertura nessa lateral também, para melhorar a parte da cozinha, uma melhor iluminação. E a gente vai ter também janelas aqui na parte frontal, tanto na sala quanto nos quartos e também no quarto dos fundos. A janela do banheiro a gente optou por fazer também para os fundos, como a gente tem esse pequeno corredor também, é possível que a gente faça aqui nessa lateral. A gente optou aqui por fazer para a parte dos fundos. Isso vai depender muito
Caso você esteja vizinho dos fundos, você pode optar por colocar ela na parte frontal aqui desse corredor. No caso aqui, a gente optou por colocar ela para os fundos também. Bom, aqui a gente já tem a parte inferior completamente concluída, parte construtiva. É, aqui na vista superior agora, como eu falei, vou deixar as dimensões para vocês dos ambientes. E também vou falar um pouco da cobertura. A cobertura que a gente vai utilizar aqui, a gente vai fazer uma laje nessa residência. É possível que a gente utilize aqui apenas a cobertura com o telhado, utilizando um forro, pode ser um PVC, um gesso, para fazer uma economia ainda mais aqui nessa residência. Porém, que a gente optou por fazer a laje e, sobre a laje, a utilização do telhado colonial aqui, telhado cerâmico. Vocês podem notar que aqui nessa residência a gente não tem corredores, ficou uma residência totalmente integrada entre os ambientes, entre sala, quarto, cozinha, banheiros. O que tem aqui uma residência pequena, uma área pequena, porém, como ficou aqui integrado os ambientes, a gente tem uma área confortável em cada um deles, tanto na cozinha, na utilização do balcão aqui, quanto da sala e também do banheiro. Vocês podem ver aqui um pouco à frente já com a distribuição dos móveis, que ficou uma residência bem integrada entre os ambientes, também muito bem confortável para a utilização de cada um deles, dos quartos, da sala também. Bom, aqui agora a gente vai fazer a implementação da nossa cobertura, primeiro a laje, e um pouco à frente vou mostrar a cobertura de madeira. Pode ser utilizado madeira ou estrutura metálica também. Aqui a gente vai mostrar com a estrutura de madeira sobre a nossa laje. Que vocês vão notar que já está completamente concluída a parte construtiva aqui, a parte inferior, inclusive a cobertura aqui. O corredor que eu falei na lateral vai permitir que a gente tenha essa janela aqui, que melhore a iluminação interna aqui do ambiente. E também vou mostrar aqui agora a parte da cobertura utilizando a estrutura de madeira com o telhado. Vocês podem ver também que a gente já implementou aqui um pouco à frente a cobertura da garagem. Aqui a gente optou por ter essa cobertura também. Caso você optar por não ter, deixar mesmo uma garagem externa sem cobertura, também é possível. A gente optou aqui por mostrar também essa cobertura da garagem, já integrando com a parte do telhado da residência, que vai deixar com um aspecto um pouco melhor, já integrando o telhado com a residência. Bom, aqui a gente já tem toda a parte da estrutura do telhado já implementada. Aqui a parte final do vídeo vou mostrar para vocês já com a cobertura final, com os acabamentos, os revestimentos, tanto de piso, de parede também. Esses revestimentos, como eu já falei em outros vídeos, eu deixo o nome deles aqui na descrição para vocês, caso você gostar de algum deles, a gente está utilizando aqui na garagem, na cozinha, na sala. O nome deles, o fabricante vai estar aqui na descrição para vocês. Além disso, o revestimento das paredes também. A gente vai utilizar aqui o balcão na cozinha, como eu já falei. A gente pode optar por retirar e utilizar uma mesa de jantar um pouco menor também. Os quartos também vou mostrar para vocês como ficou o ambiente já com os móveis aqui um pouco à frente.